As aguinhas. Povos livres, árvores e animais reinavam em sua lida diária pela sobrevivência. As águas corriam intensamente pelos caminhos sem barreiras nem empecilhos. Os povos indígenas viviam despidos da vergonha trazida pelos europeus e suas crenças civilizatórias. Eram tempos de integração com o todo, quando humanos, vegetais e animais nasciam e prosperavam. Eram tempos de fartura, pureza, riqueza, sensações de pertencimento à natureza, sem que isso fosse pensado, apenas sentido. Queremos ser perdoados por todas as atrocidades e violências ocorridas ao longo da nossa história e reconhecer que somos um povo diverso, original, rico, alegre e capaz de evoluir, criando possibilidades de vida e preservação para todos os seres vivos desta e das futuras gerações. Queremos agradecer às nações indígenas, negras e brancas, pela diversidade, beleza, criatividade, sabedoria, originalidade e tantas bênçãos. Oh,